Olá, gente amiga que assiste a TV Cultural Chico Buzeu. Olha só, eu estou aqui na casa do seu Zé Horácio e a Dona Maria e o Francisco. Muitas pessoas que assistiram o vídeo do Francisco viu que ele estava fazendo seus próprios brinquedos, né, Francisco? E nesse vídeo eu percebi que ele estava com dificuldade de enxergar. E aí muitas pessoas ficaram emocionadas vendo tua história, porque sem enxergar é muito ruim. E aí algumas pessoas pediram o contato de vocês, né, para tentar repassar valores para comprar. Você já está vendo, né? Comprar o óculo. E esse vídeo aqui é para mostrar para as pessoas que as doações que a família recebeu, comprou o óculo. E essas doações vieram de pessoas de longe. É o caso da Dona Edna, dos Estados Unidos. É o Cristiano Martins, do Comercial Martins, na cidade de Coromandel, Minas Gerais, que também mandou um valor muito bom, viu, para comprar seu óculo. E eu já falei, a Dona Edna, nos Estados Unidos, mandou também. E a pessoa que mandou para o exame, que precisava também fazer um exame de vista, né? Quem foi que mandou? A Dona Auxiliadora. A Dona Auxiliadora, nós não sabemos onde é que ela mora, né? Ela não disse para você onde é que ela mora. Não, a Sabina sabe, mas eu não sei, né? Que é a minha filha que sabe. Bom, mas com certeza ela está assistindo nesse momento esse vídeo e vai saber que a doação dela veio para cá. A consulta foi R$200 e o óculo foi? Foi R$491. Pronto. Ou seja, 491 com mais R$200, quase 700, né? Não é isso? Então tá aqui a nossa missão. A gente não pediu o óculos para o Francisco, mas é como eu disse no vídeo, as pessoas se sensibilizaram. Olha só, eu tô aqui porque meu pai não pôde comprar ainda meu óculos, né, Francisco? Sim. E aí as pessoas vendo o teu vídeo e tá aqui o resultado. Gravando o óculos na vídeo. Tá enxergando bem agora, Francisco? Tô. É mesmo. Porque disseram aqui que o grau é muito forte, né? É forte. E com 6 meses tem que trocar de novo. Ah, sim. E lembrando, daqui a 6 meses ele tem que trocar as lentes, né? Porque no caso só vai trocar só as lentes, porque a armação continua, só né? Ou seja, tão forte que precisa trocar daqui a 6 meses de novo. Mas aí é outros 500, né? É outros 500. Tá certo? Então, eu repito, Dona Edna, o Cristiano Martins e a Dona Auxiliadora, né? Auxiliadora. E se tiver outras pessoas que também depositou e a gente não falou no seu nome, que você comente aqui embaixo do vídeo e já a gente pede desculpa, né? Porque a gente não tem como gravar todo mundo, né? Então no total foi R$691. Isso caiu na conta da Sabrina, né? Sabrina, que é minha filha. Aí você viu, para comprar o óculos e realizar o exame de vista. Foi a consulta e o óculos foi comprado. Francisco, você tem alguma coisa a dizer para as pessoas que lhe ajudaram? Assim, uma mensagem? Tem que dizer assim, meu filho. Eu agradeço. Por causa que não tinha condição da gente comprar. Nesse momento, mas, né, Francisco? Sim, aí, mas eles ajudaram aqui, tá o óculos. E bonito, viu? Parabéns, viu, rapaz? Tá aí. Muito obrigado. Muito obrigado. Dona Maria, você quer falar alguma coisa? Quero dizer muito obrigado por cada um. Pronto. Que cooperou na ajuda para meu filho, que Deus dê a luz dos olhos para eles também, que nunca seja preciso eles usar óculos. Se acaso eles ainda não usam, né? Uhum. Muito obrigado. Agradeço muito. Tá certo? Pois é, este foi um simples vídeo para prestar conta com você que ajudou o Francisco. Muitíssimo obrigado. Dizer que a família está muito feliz. O Francisco está emocionado, né, Francisco? Mas não vale a pena chorar, viu? Porque agora é chorar mais de alegria, viu? Tá certo? Eu estou satisfeito demais com o que fizeram com o meu filho. Pronto. Porque eu não podia fazer agora. Certo. De jeito nenhum. Nesse momento eu não podia fazer. Tinha que esperar mais um pouco, né, seu Zé? Eu não sei nem pra quando. Só se fosse quando eu me aposentar. Já demora uns anos, né? Já demora 2 anos e pouco. Pois é, mas que bom que nós encontramos pessoas de longe. Dos Estados Unidos já pensou? Gente lá de longe ajudando aqui o Francisco, né? É como eu disse, a gente não pediu óculos no vídeo, mas vira a situação da família dele aqui. Está aqui o resultado. Que inclusive eu estou até com um problema com o canal. Porque o Chico Buzeu está fazendo vídeo para sensibilizar, sendo sensacionalista com os vídeos. Mas dizer uma coisa a você que está assistindo nesse momento. Se eu perder o canal, foi tentando ajudar as pessoas, principalmente as pessoas mais simples e mais humildes aqui do norte do meu querido Piauí, tá certo? E muito obrigado por assistir mais um vídeo da TV Cultural Chico Buzeu. E aqui fica a família emocionada de receber um presente tão importante, que é o óculo, que é os seus olhos, né, Francisco? A sua vista de volta, né? Tá certo? Pois valeu, viu? E é isso aí, continua acreditando e sonhando, viu? Tá certo? E fica aqui o pai chorando de emoção, porque realmente é emocionante.
Imagina o filho ficando quase cego por falta de um óculos e sem condição, né, de comprar. Inclusive o negócio da moto, né, que foi a moto de vocês abateu, né, e é quase R$800 para tirar do contexto, como é que é? É, 900. E dinheiro não sabe cadê? Dinheiro não tem. Pois é. Porque houve assim um questionamento, ah, acho que o museu está demorando demais, eu tenho resposta, eu ligo, não dá sinal, porque aqui é muito difícil o sinal, né? Mas dizer, porque eles ficaram sem moto para ir até a cidade, levar o Francisco para fazer exame, porque a moto bateu o motor, né? Bateu o motor, e é R$900 para resolver tudo, né? Mas aqui é outra história, tá certo? Foi, valeu! Dê um like, tchau lá para vocês. Tchau! Seu Zé. Tchau, obrigado.